Olá, hoje é dia 7 de março, é terça-feira, o Diário do Rossio está começando. Que bom que você está aí para a gente fazer esse momento juntos, é sempre muito especial. Aliás, o nosso Santuário do Rossio está bem assim, avançado na comunicação. Nós temos o diário todos os dias, de segunda a sexta, você já está acostumado. Temos as nossas redes sociais com muitas informações, novidades, tudo aquilo que acontece aqui. Mas eu queria convidar você hoje para visitar um outro lugar, caso você não tenha visitado ainda. É o nosso portal. Aquele que era o antigo site, santuariodorossio.com, agora virou um portal muito mais incrementado, cheio de novidades. Inclusive, se você visitar agora, tem várias fotos, galerias com vários acontecimentos, novidades aqui do nosso santuário, além de informações e tudo aquilo que você precisa conhecer a mais aqui do Santuário Estadual do Paraná. Visite e, além de visitar, divulgue. Coloque como tela principal aí do seu computador. Você pode fazer isso, olha só que legal. E assim você ajuda a gente a dinamizar o nosso portal. Bom, hoje, terça-feira, é tempo ainda de reflexão da Quaresma. E nós temos como tema hoje, Quaresma, tempo de aprender a humildade. É, a gente vai se corrompendo com o tempo e vai perdendo essa identidade, né? Nós somos pessoas humildes, mas é que a gente vai se assoberbando, vai ganhando umas camadas aí de coisas que são desnecessárias. A gente perde essa sensibilidade, essa delicadeza da humildade. Jesus vem hoje no Evangelho nos ensinar sobre isso. Vamos ver o texto de hoje, então, que é esse texto que ilumina a nossa reflexão. Texto tirado do livro de São Mateus, capítulo 23, versículos 11 e 12. O maior dentre vós deve ser aquele que vos serve. Quem se exaltar será humilhado, e quem se humilhar será exaltado. Olha, Jesus é firme nessa exaltação aí, nessa exultação, na verdade, né, nessa correção que ele está fazendo aos discípulos. Quem quiser ser o primeiro, seja aquele que serve, seja o servidor. A humildade, né? Sem querer ser maior que os outros, sem querer passar por cima dos outros, enfim, essa é a mensagem para o nosso dia de hoje. Nossa Senhora, a mãe de Jesus, ela foi uma serva humilde, uma servidora, sempre. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa bondade, sobre a vossa vontade. E no canto do Magnífica, ela diz assim: Ele, o Pai Eterno, olhou para a humildade de sua serva. Doravante, todas as gerações me chamarão bem-aventurada. Vamos pedir hoje, então, nessa terça-feira, que Nossa Senhora nos ajude a ser humildes naquilo que fazemos, enfim, toda a nossa vida. Quero convidar você mais uma vez, você já faz parte da campanha Filhos da Senhora do Rossio, a gente precisa muito da sua ajuda, da sua colaboração. E hoje eu peço para você se inscrever nessa campanha, que é muito importante para ajudar aqui na dinamização do santuário, nas novidades de comunicação, nas obras, enfim, nós temos tanta coisa aqui e precisamos de você. E também, quem faz parte da campanha e faz aniversário, a gente celebra aqui, como temos hoje o Ayrton dos Santos Filho, o João Leite, a Vera Lúcia Laureano, Jerusa Cristina do Rosário, Maria Reni Ramos e Laís do Rosário Rocha, todos aqui de Paranaguá e que fazem parte da campanha Filhos da Senhora do Rossio. Muito obrigado por fazerem parte e ajudar a gente aqui a sonhar e realizar os sonhos. Quero convidar você também para hoje à noite, temos o primeiro dia do Cerco de Jericó. Hoje começamos um novo tema, e assim a gente vai rezando nas próximas sete semanas esse mesmo tema espiritual que ajuda a gente a crescer na espiritualidade. E é tão importante esse tema e agora esse tempo, que é o tempo de Quaresma, que é propício para a gente começar e aprofundar essas reflexões. Se você puder vir presencialmente, seja bem-vindo. Se não puder, coloque aqui nos comentários o seu pedido de oração e a gente vai rezar por você. Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte e origem de toda a bênção,
Abençoai essa água que vamos usar para pedir a proteção contra toda doença e todo mal. Abençoai também, Senhor, os nossos objetos de devoção que expressam nossa fé. Concedei a Deus que, utilizando-nos da água benta e desses objetos de devoção, possamos nos aproximar de vós com o coração puro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A bênção da água em sua vida é muito importante, não somente para você, mas para todos aqueles que convivem com você, inclusive para a sua casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Desça sobre você a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Um grande abraço, fique com Deus e até o nosso próximo encontro.